Fifty Languages. três trinta e três trinta e na estação em la estação de trem em la estação de trem quando sai o próximo trem para Berlim Cuándo sale el próximo tren para Berlín? Cuándo sale el próximo tren para Berlín? Cuándo sale el próximo tren para París? Cuándo sale el próximo tren para París? Cuándo sale el próximo tren para París? Cuándo sale el próximo tren para Londres? Cuándo sale el próximo tren para Londres? ¿Cuándo sale el próximo tren para Londres? ¿A qué horas va el tren para Varsovia? ¿A qué hora sale el tren que va a Varsovia? ¿A qué hora sale el tren que va a Varsovia? ¿A qué horas va el tren para Estocolmo? ¿A qué hora sale el tren que va a Estocolmo? ¿A qué hora sale el tren que va a Estocolmo? A que horas vai o trem para Budapeste? A que hora sale o trem que vai a Budapeste? A que hora sale o trem que vai a Budapeste? Eu quero um bilhete para Madrid. Queria um bilhete a Madrid. Queria um bilhete a Madrid. Eu quero um bilhete para Praga. Queria um bilhete a Praga queria um bilhete a Praga. Eu quero um bilhete para Berna. Queria um bilhete a Berna. Queria um bilhete a Berna. Quando chega o trem a Viena? A que hora chega o trem a Viena? A que hora chega o trem a Viena? Quando chega o trem a Moscou? A que hora chega el trem a Moscou a que hora chega o trem a Moscou quando chega o trem a Amsterdão a que hora chega el trem a Amsterdam a que hora chega o trem a Amsterdam preciso trocar de trem devo cambiar de trem devo cambiar de trem. De que estação sai o trem? De que dia sai o tren? De que vía sale o tren? O trem tem vagão leito? Tiene coche cama el trem? Tiene coche cama el tren? Eu só quero uma passagem de ida e volta para Bruxelas. Queria um bilhete só de ida a Bruxelas. Querría un billete solo de ida a Bruselas. Eu quero uma passagem de volta para Copenhague. Querría un billete de ida y vuelta a Copenhague. Querría un billete de ida y vuelta a Copenhague. ¿Cuánto cuesta un lugar no vagón leito? ¿Cuánto vale una plaza en el coche cama? ¿Cuánto vale una plaza en el coche cama?